Fala família MPP! Uma boa noite a todos e seja muito bem-vindo e seja muito bem-vinda a mais uma aula específica voltada para o concurso da PM Ceará. Eu sou o professor Marcão, especialista na área de carreiras policiais, e o que você vai aprender na aula de hoje é a mesma coisa que eu ensino para milhares de alunos nossos que aprendem raciocínio lógico para passar no concurso. Com certeza, com o método MPP, você vai aprender a interpretar e resolver questões de raciocínio lógico da banca FGV de uma forma rápida e simples e vai ficar na frente, né, dos seus concorrentes. Com certeza, com o método MPP, cara, a história com a FGV será diferente. A gente vai detonar, a gente vai amassar essa banca. Com certeza, com o método, a história será diferente. E para mostrar para você que estamos no caminho certo, que realmente o método MPP, ele, né, esse método é diferenciado e que nós, né, nos tornamos uma referência na área de carreiras policiais, olha o depoimento de um aluno nosso que faz parte do grupo dos 5%. Olha que depoimento bacana. Vamos lá. Esse é o nosso combustível, essa é a nossa gasolina. Se liga na parada. Se liga. Quero agradecer ao Marcão e ao Renato. Vocês são os melhores professores que já conheci. Gabaritei raciocínio lógico no concurso de cabo da PM São Paulo em 2020, realizado no dia 26. Enquanto, preste atenção, ó, olha que o método faz na vida dos alunos, ó. Olha a transformação. Enquanto o pessoal estava roendo as unhas e arrancando os cabelos, eu estava respondendo as questões numa boa e na certeza que estavam corretas. MPP é sem dúvida o melhor curso que existe no momento. Um forte abraço para cima deles. Rafael Moreno de Souza. Então, Rafael é um aluno do grupo dos 5% que aplicou o método MPP na sua prova de cabo. E, cara, só alegria, né? O depoimento dele fala, né, por si, né? Olha aí o depoimento do cara, né? A segurança ali na hora de resolver as questões. Então você precisa de um método, resumindo a parada. O que você precisa é de um método, né? E esse método você vai encontrar aqui, né? No grupo dos 5%. Abra a mãozinha aí, grupo dos 5%. 95% do nosso conteúdo é gratuito, né? E de muita qualidade. Apenas 5% é pago. Então o diferencial está aqui, ó. É aqui que está a sua aprovação, no grupo dos 5%. Tá? Quando tiver faltando alguns minutinhos aí para terminar a aula, a gente vai trocar uma ideia, tá? Vou falar aí do nosso curso, né? A gente atualizou o curso, já está bonitinho, de acordo com o edital, né? Enfim, quando tiver terminando a aula, faltando, né, alguns minutinhos, a gente troca uma ideia. Legal? E agora, falando um pouquinho da aula, né? Virando a chave aí, falando da aula. Nossa aulinha de hoje é sobre raciocínio sequencial. A FGV gosta muito desse assunto e com as técnicas, né? Com as técnicas, né? Com as malandragens que eu vou te passar aqui, com certeza você vai ficar na frente aí de vários dos seus concorrentes. Então, zero trauma, sem quiriquiri, corococó, caneta e papel na mão, sorrisão no rosto e olho na tela. Simbora, tá aí, ó. Raciocínio sequencial. Vamos lá. Principais, se liga na missão, ó. Principais casos de sequências numéricas. Olha o que o Titi colocou aqui para você, ó. Principais casos: quadrados perfeitos, operações matemáticas, ciclos e separa e coloca em pé. Então, esses são os principais casos quando falamos, né, em sequências numéricas. Então, esses casos, na verdade, vão te auxiliar,
né, vão te auxiliar a responder ali, né, a desenrolar o probleminha. Então é uma carta na manga, você tem que ter essa carta na manga, você tem que estar com esses critérios, né, você tem que estar com esses casos na cabeça. Podem existir, né? Ah, Marcão, somente esses casos ou existem outros? Cara, existem inúmeros casos. Só que esses são os principais. Mapeando as provas, que o Titi percebeu? A maioria das questões giram em torno dessas ideias. Mas nada impede, na hora da prova, de você resolver a questão de uma maneira totalmente diferente. Né? O que eu estou querendo dizer para você? Né? Que numa questão pode existir mais de um critério. Pode acontecer isso? Pode. Só que eu vou seguir esses critérios que eu coloquei aqui. Né? Mas nada impede de você olhar a questão e resolver de uma outra maneira. Mas você tem que ter critério para resolver essa questão. Ah, Marcão, achei o mesmo resultado, só que eu multipliquei por 1.000, somei 10 e dividi por 9. Pô, aí você não teve critério nenhum. Deus te ajudou. Então, esses são os principais, repetindo. Mas nada impede de você olhar a questão, né, e fazer de uma maneira totalmente diferente. Só que eu vou seguir isso daqui. Legal? Combinado? Agora vamos lá. Falando de cada um desses casos. Vamos lá. O primeiro. Quadrados perfeitos. O que seria um quadrado perfeito? Quadrado perfeito é quando o número tem a raiz quadrada exata, numa linguagem nossa. Numa linguagem nossa, né? Quando o número tem a raiz quadrada exata. Por exemplo, vamos lá. 81. 81 é um quadrado perfeito? Sim, porque a raiz quadrada de 81 é quanto? 9. Pô, se a raiz quadrada de 81 é 9, então 9 ao quadrado tem que ser igual a quanto? A 81. Então, 81 é um quadrado perfeito. Legal? Vamos lá, mais um exemplo. Ó, 38 é um quadrado perfeito? Não. Por que que 38 não é um quadrado perfeito? Porque ele não tem raiz quadrada exata. Mais um exemplo. 36 é um quadrado perfeito? Sim. Por que que o 36 é um quadrado perfeito? Porque ele tem raiz quadrada exata. Qual é a raiz quadrada de 36? 6. Sem rodeios, tá? Rápido e simples, sem rodeios. Para deixá-los aí de cara para o gol. Sem rodeios, tá? Indo direto ao ponto. Raiz quadrada exata, 36. Pô, 6. Então, 36 é um quadrado perfeito. Pô, se a raiz quadrada de 36 é 6, 6 ao quadrado tem que ser igual a quanto? A 36. Então, você já sabe o que é um quadrado perfeito. Vamos lá. Agora eu vou levar isso para a prova. Vamos lá. Ele te deu aqui uma sequência. Ó. Exemplo 1. Vamos supor que na tua provinha ele te deu essa sequência aqui, ó. 16, 25, 36 e ele está querendo aqui, ó, o próximo número. Deixa eu chegar um pouquinho para cá, senão vai cortar ali a parada. Cabeça de gelo, muita calma nessa hora. Vamos lá, exemplo 1. Ó. Vou colocar aqui, ó. Vamos lá, tá lá na tua prova. 16, 25, 36 e ele tá querendo o próximo número. Aí você é aluno MPP, né? Você faz parte do grupo dos 5%. Você tá estudando lá, aí você lembrou, pô, principais casos. Caramba, quadrados perfeitos. Pô, tô sentindo o cheirinho aí da maldade, tô sentindo ali o cheirinho de quadrado perfeito. Aí você vai analisar, né? É, você vai analisar. Você não tem bola de cristal, então é uma tentativa. Aí eu vou tentar ali os quadrados perfeitos. Beleza. Pô, 16. 16 é um quadrado perfeito? Sim. Raiz quadrada de 16 é 4. Pô, se a raiz quadrada de 16 é 4, então 4 ao quadrado é igual a 16. Beleza. 25 é um quadrado perfeito? Sim, raiz quadrada de 25 é 5, ó. Cheirinho da maldade, cheirinho de quadrado perfeito, ó.
Pô, se a raiz quadrada de 25 é 5, 5 ao quadrado, 25. Acabou. Aí você já encontrou ali um padrão, ó. Tá seguindo ali um padrão, uma lei de formação, ó. Pô, 4 ao quadrado, 5 ao quadrado. Então, 36 só pode ser o quê? 6 ao quadrado. Acabou. Quem é o próximo cara? Próximo cara só pode ser 7 ao quadrado. 7 ao quadrado vai dar quanto? 49. Então, pela lógica, pelo padrão, o próximo cara só pode ser quem? 7 ao quadrado. E 7 ao quadrado vale quanto? 49. Tá vendo? Como esses critérios, como esses casos nos auxiliam na resolução das questões? Então, é uma carta na manga. Você tem que estar com isso, né, no bolso. Você tem que estar com isso na tua mente. É uma tentativa. Você vai tentando, né? É uma tentativa. Vamos lá. Já fizemos aqui o primeiro caso. Vamos agora colocar um exemplo para o segundo caso, que seriam operações matemáticas, tá? Operações matemáticas. Então, operações matemáticas. Soma. Tá aqui, ó. Soma. Multiplicação. Divisão. Opa, botar ali na ordem, né? Soma, subtração. Soma, subtração. Opa, dando chabum aqui na caneta. Soma. Subtração. Multiplicação. E divisão. Aí, tá, aí você tem a sequência. Vamos lá, exemplo 2. Tá aqui a sequência. Ó, colocar aqui tá uma sequência aleatória. Tá? Só tô botando aqui a sequência. Tá? Ele te deu aqui essa sequência e ele tá querendo aqui o próximo, né, número. Qual é o número ali que tá no lugar da interrogação ali, né? Qual é o próximo número da sequência? Aí você olhou ali, pô, não tem nenhum quadrado perfeito. Pô, não tem nenhum quadrado perfeito. Legal, são tentativas, né? Então você já descartou ali o quadrado perfeito. Aí você lembrou, pô, operações matemáticas. Aí você vai mexer ali, né? Você vai alimentando a tua mente, né? O que que eu tenho que fazer com 2 para chegar no 5? O que que eu tenho que fazer com 5 para chegar no 10? Aí você vai estimulando ali a tua mente. Aí uma hora você, né, vai visualizar as operações. Com certeza, o que está acontecendo aqui, ó? Do 2 para o 5. Pô, do 2 para o 5 ele somou 3. E do 5 para o 10 ele multiplicou por 2. Já encontrei alguma coisa interessante ali. Mas para validar tem que servir para todos, né? O que que eu percebi ali? Que está somando 3 e multiplicando por 2. Agora vamos ver se isso permanece, né? Se essa lógica permanece ali na sequência. Vamos lá. 10 para 13. Pô, 10 para o 13 está somando 3. E o 13 para o 26 está multiplicando por 2. Opa! Validei ali a lei de formação. Já encontrei ali o critério. São operações matemáticas, né? Tá somando 3 e multiplicando por 2. Continuando aqui o processo, a próxima etapa é somar 3, não é isso? Então, 26 mais 3 vai dar quanto, família? 29. Então, tá aí. Qual foi o critério que eu utilizei nessa questão? Utilizei ali as operações matemáticas. Aí você tem que ir fuxicando, né? Tem que ir mexendo ali até você encontrar um padrão lógico que vai servir para todos. Legal? Beleza? Marca um asterisco aí, porque a FGV adora
né, operações matemáticas. Ela adora operações matemáticas. Beleza? Deixa eu molhar a palavra. E aí, tá gostando da aula? Sim ou não? Se você tá gostando da aula, se você tá gostando aí das dicas, grita eu! Coloca aí no chat. Coloca aí que esse retorno é muito importante pra gente. Vamos arrebentar, vamos detonar a banca FGV. Toca aqui, ó. Toca aqui, ó. Vambora, simbora. Rumo à sua aprovação. Por que que eu tô falando que vamos detonar a banca FGV? Ó, daqui a pouco, nós vamos entrar nas questões de prova. Aí é a vera, né? Treino duro, jogo fácil. Deixa até ver que está cortando. Treino duro, jogo fácil. Daqui a pouco, vamos entrar aí na segunda parte da aula, né? Que é a parte da resolução de questões de prova. Mas antes, treinamento, né? Estamos aqui treinando. Vamos lá. Agora, família, é de verdade. Esse critério aqui vai cair na tua prova, tá? Ciclos. Cara, a FGV ama ciclos. E ciclo está associado a repetições. Pode ser uma repetição com números, né? Pode ser uma repetição de letras, pode ser uma repetição de figuras. Resumindo a parada, a ideia do ciclo está associada a repetições, né? É uma sequência, resumindo a parada, que se repete. Por exemplo, ó, por exemplo, vou colocar aqui, ó. Tá aqui, ó. FGV e assim sucessivamente. Aí na tua provinha, ele vai perguntar o seguinte: qual é a letra que ocupa a posição 118? Né? Ele vai te dar uma sequência, né? E essa sequência, né, vai se estabelecer ali um ciclo, né, uma sequência de repetições. E ele vai te pedir uma posição, uma determinada posição, né? Nesse caso aí, eu quero saber a letra que vai ocupar a posição 118. Aí é só você seguir um passo a passo. Vem comigo. Vamos lá. Primeiro passo. Descobrir o tamanho do ciclo. Você tem que descobrir o tamanho do ciclo. Está se repetindo de quanto em quanto? Nesse caso aqui, está se repetindo de 3 em 3. Então, o primeiro passo é encontrar o tamanho do ciclo. Então, nesse caso aqui, o ciclo ele tem tamanho 3, não é isso? Próximo passo, você vai pegar a posição e vai dividir pelo tamanho do ciclo. Então, primeiro passo, você vai encontrar o tamanho. Segundo passo, você vai dividir. Você vai pegar a posição e vai dividir pelo tamanho do ciclo. Em outras palavras, você vai fazer uma continha, né? Então, vamos lá, 118 por 3. 11 vai dar 3, 3 vezes 3, 9. Para 11, está faltando 2, abaixo 8. 8 dividido por 3 vai dar 9, não é isso? 9 vezes 3, 27. Para 28, está faltando o quê? 1. Beleza. Fez a continha? Não troca ideia, não. Fez a continha, você vai escrever a palavra resposta. Olha que legal. Isso vai cair na tua prova. Pode anotar aí. Você vai escrever a palavra resposta. Aí se liga na parada. Olha o mantra MPP. O resto vai te dar o quê? A resposta. O resto vai te dar o quê? A resposta. Qual é o resto? 1. Então significa que a resposta é a primeira letra do ciclo. Qual é a primeira letra ali do ciclo? É a letra F. Então, a letra que vai ocupar a posição 118 é a letra F. Legal? Ah, Marcão, parece que eu estou do teu lado, né? Parece que eu estou do teu lado. Já sei tudo o que você está pensando. Pô, Marcão, legal. Mas se o resto for igual a zero? Se o resto for igual a zero, anota aí. É a última letra do ciclo. Se o resto for igual a zero, é a última letra do ciclo. Legal? Anotado? Isso aí vai cair na tua prova.
Pode anotar aí, vai cair na sua prova, tá? E por fim, vou colocar aqui mais um exemplo, só que agora sobre esse critério aqui, ó. Separa e coloca em pé. Então, vou apagar aqui para a gente ter um espaço e vou aplicar ali, vou colocar ali um exemplo para esse critério, separa e coloca em pé. Vamos lá, mais um exemplo para vocês. Se liga na parada. Exemplo 4. Vamos lá. Tá aqui a sequência. 10, 15, 13, 18, 16, 21 e 19. Eu tô querendo aqui a próxima, né? O próximo número, né? Eu quero saber ali o próximo número. Beleza. Pode existir mais de um critério para resolver a questão? Pode. Eu já falei isso para você. Pode. Mas tem aluno que tem muita dificuldade e ele não consegue enxergar. Né? Vamos supor que você está olhando essa sequência aqui e não está visualizando nada. Está igual cego em tiroteio. Não está, né? Não tá vendo nada. Está na escuridão total. Aí, cara, você tem que lembrar desse critério. Você tem que lembrar desse caso. Separa e coloca em pé. Não está enxergando? Separa e coloca em pé. Então, vou separar e vou colocar em pé. Olha como você já visualiza. É automático. 10, 15, ó, 13, 18, 16, 21, 19. E ele está querendo aqui, ó, o próximo cara. Não é isso? Aí você vai olhar aqui as colunas, ó. Já é automático, ó. A primeira coluna está indo de 3 em 3, ó. E a segunda coluna também está indo de 3 em 3. Então, pela lógica, qual é o próximo cara aqui? Seria 21 mais 3, que vai dar 24. Acabou. Separa e coloca em pé. Não visualizou? Separa e coloca em pé. Ah, Marcão, eu percebi aqui umas operações matemáticas. Utilizei ali as operações matemáticas. Está somando 5 e subtraindo 2. Está somando 5 e subtraindo 2. Beleza. Aí recai naquilo que eu falei. Eu não estou tirando a tua liberdade de pensamento. Está contigo. Só que eu aproveitei essa questão para mostrar o último caso. Por quê? Uma questão pode ter vários critérios. Essa questão, ela mostra isso para a gente. Tem mais de uma maneira de se resolver. Então, é aquilo, cara. Bateu o olho, vai na tua verdade. Agora, não enxergou, não visualizou, aí é importante que você tenha esses critérios na sua mente, que você tenha essa carta na manga. Porque esses critérios, né, mapeando as provas, né, o que o Titi percebeu? Que várias questões, né, giram em torno aí dessas ideias. E isso aqui vai te ajudar e muito na hora da prova. Beleza? Vamos lá. Matemática, raciocínio lógico é assim. Exemplos, né? Treinamento. Vamos lá. Coloquei aqui mais um exemplo para a gente detonar. Deixa eu ver se está cortando aqui. Não. Vamos lá. Simbora. Se liga. Observe a sequência. Tal, tal, tal. Considerando que a sequência continue com a mesma lei de formação, a diferença entre o 16º e o 13º termo dessa sequência, nessa ordem, é... Então, eu preciso encontrar esses caras. Mas, antes disso, eu preciso entender ali a sequência. O que está acontecendo ali na sequência? Pô, só tem ali um quadrado perfeito, porque é o 16. É uma tentativa. Né? Só tem um quadrado perfeito. Então, eu já vou descartar a ideia. Pô, só tem um cara ali... Então, já descartei essa ideia. Aí, vamos lá. Operação matemática. Aí, eu vou ver o que está acontecendo de um número para o outro. Né? São tentativas. Aí, vamos lá. Do 7 para o 5,
somando quanto? 2. Do 5 para o 10, já está multiplicando por 2. Já encontrei uma coisa aqui interessante. Aí vamos lá, vamos ver se isso se mantém ao longo da sequência. 10 para 8, está diminuindo, né? Perdão. Está somando, não, está diminuindo. Já está abrindo um berreiro aí, né? Calma. 10 para 8, está diminuindo 2. 8 para 16, está multiplicando por 2. Então, está seguindo ali um padrão lógico, né? Ficou muito claro isso para a gente. Diminui 2 e multiplica por 2. Diminui 2 e multiplica por 2. Então, simbora. Qual seria o próximo cara? Parei aqui no 52. Seguindo ali a lógica, agora vai subtrair, né? 52 menos 2, 50. 50 vezes 2 vai dar quanto? 100. Eu tenho que ir até o 16º, então simbora. 10 menos 2. 10 menos 2 vai dar 98. Olha o inimigo querendo agir aqui de novo. 98 vezes 2 vai dar 196. Aí começa tudo de novo, é um processo. 196 menos 2 vai dar 194. 194 vezes 2 vai dar 388. Aí começa tudo de novo. 388 menos 2 vai dar 386. Aí é hora de parar. Por quê? Contando aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Não, contei errado aqui. 1, 2, 3, 4, 5. Contei duas vezes, né? 52. 52 eu contei ele duas vezes, tá? 52 eu contei ele duas vezes, por isso que deu erro ali. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vou até arriscar ele daqui, ó. 9, 10, 11, 12, 13. Agora sim, ó. 13, 14, 15, 16. Agora eu tenho o 16º e o 13º, certinho. Fazendo aqui a diferença, 386 menos 196, isso daí vai dar 190. Legal? Então, essa diferença vai dar quanto? 190. Então, qual é o critério que eu utilizei aí? Utilizei aqui as operações matemáticas. Diminuir 2 e multipliquei por 2. Subtrai 2, multiplica por 2 e assim sucessivamente. E o exemplo 6, vamos lá. Qual é a jogada aqui do exemplo 6? Daqui a pouco, você já sabe, vamos entrar nas questões de prova da FGV. Mas estamos aqui no treinamento. Vamos ver se você entendeu a aulinha. Qual é o critério que eu vou utilizar para resolver essa questão? Vamos lá, coloca aí no chat. Eu quero a sua participação. Olhando aí essa sequência de figuras, tá? Qual é o critério que eu vou usar para resolver essa questão? Vou até ver aqui se cortou alguma coisa. Eu estou em cima ali, né? Cortou a posição, né? Então, qual é o critério que eu vou utilizar aí? Pô, Marcão, com certeza, você vai utilizar aí a ideia dos ciclos, né? Essa sequência de figuras, ela está se repetindo de 7 em 7. Então, para resolver isso aqui, eu vou usar a ideia dos ciclos, tá? E o que, que ele está querendo aqui nessa questão? Ele está querendo saber a figura que vai ocupar a posição 108. Então, qual é o bizu? Primeiro passo, achar o tamanho do ciclo.
Qual é o tamanho do ciclo? 7. Né? Vai se repetir de 7 em 7. Segundo passo, pegar a posição e dividir pelo tamanho do ciclo. Ou seja, você vai fazer ali uma continha. Né? Você vai fazer uma continha. Então, vamos lá. Fazendo aqui a continha. 10 dividido por 7 vai dar 1. 1 vezes 7, 7. Para 10 está faltando 3. Abaixo 8. 38 dividido por 7 vai dar 5. 5 vezes 7, 35. Para 38, resto 3. Beleza. Fez a continha, você vai escrever a palavra resposta. Troca ideia não. Esse bizu vai te aprovar. Ó, o resto vai te dar o quê? A resposta. O resto vai te dar a resposta. Eu quero saber a figura que vai ocupar a posição 118. O resto vai me dar a resposta. Qual foi o resto? 3. Então, significa que a figura que vai ocupar a posição 118 é a terceira. Legal? Cara, esse bizu do ciclo, cara, é fatal. É fatal. O resto vai te dar a resposta. Acabou. Acabou. Não troca ideia. Tá legal? Então, nesse caso, seria a terceira figura. Agora, vamos lá. Sem rodeios. Tá? Quero te fazer uma pergunta. Você que está estudando para a PM Ceará. Provinha em novembro, hein? Dá tempo da gente, né, aprender esse conteúdo, né, de uma forma rápida e simples e com qualidade. Vou te fazer uma pergunta. Quer aprender a interpretar e resolver questões de raciocínio lógico de uma forma rápida e simples da banca FGV? Se a sua resposta for sim, cara, eu tenho aqui uma oportunidade para você. É o nosso curso específico da PM Ceará, tá? É o nosso curso específico. Ah, Marcão, o curso está atualizado? Óbvio. Já está atualizado, já está de acordo com o edital, já está tudo bonitinho para você detonar na sua prova, tá legal? Então, se você quer fazer parte do grupo dos 5%, se realmente você quer ser aprovado, cara, tá aí o curso que vai te levar para um outro nível. Sem quiri-quiri, corococó, sem rodeios. O que que nós oferecemos nesse curso? Oferecemos um módulo de matemática básica, oferecemos um módulo de raciocínio lógico e, claro, né, estamos caminhando juntinho com você. Você terá também o suporte ao aluno. Tá? Toda aula, abaixo de cada aula, você tem um suporte ao aluno. Por isso que nós estamos ali juntos, juntinho com você. Pintou uma dúvida? Cara, é só você mandar. Abaixo da sua aula, você vai ter um campo para você enviar suas dúvidas. Tá legal? Se parássemos aqui, já seria sensacional. Só que esse curso ele está com 4 bônus. Quais seriam esses bônus? Vamos lá. Você vai levar um SETS da FGV. O que seria o SETS? É um curso de exercícios, né, focado na banca, só com questões da banca FGV. Já está lá no curso. A gente vai colocar mais questões, né, com certeza a gente vai colocar mais questões, mas já tem várias questões lá no curso para você detonar. Além do SETS, você vai levar de bônus 5 simulados interativos. Tá legal? Com foco na banca FGV. E esses simulados têm o sistema Train Time, ou seja, as questões são temporalizadas. Você vai ter toda aquela adrenalina de prova, como se você estivesse fazendo a prova. Por quê? Acabou o tempo, trava o sistema. Além disso, você vai ter acesso à sua pontuação, né? Tem um ranqueamento. E, claro, no final você vai ter a correção. A gente vai corrigir cada simulado para você bonitinho, né, com o método MPP. Então, é a cereja do bolo. Tem esses 5 simulados. Agora que definiu, né, a banca e os assuntos, tá? Semana que vem a gente já vai colocar para você esses simulados. Tá legal? A gente só estava esperando definir os assuntos para ficar uma coisa mais coerente. Legal?
Além do sexo e do simulado, né, você vai levar um e-book. Um e-book separado por assunto, né, de acordo com o seu edital. Você vai levar também o e-book. E, por fim, o último bônus é incalculável. Dobramos o prazo do curso. Agora o seu curso tem um prazo de 1 ano. Tá legal? Então, se fôssemos cobrar, resumindo a parada, por tudo que nós oferecemos, seu curso sairia por R$ 1.222. Mas hoje você está levando tudo isso por apenas 12 de 1978 ou R$ 197 à vista. E esse preço vai aumentar, tá? A gente segurou, tá? A gente está segurando esse valor, mas, cara, pelo que a gente oferece, né, esse curso está barato. Tá legal? Esse curso está muito barato. Olha o desconto que você está levando nesse curso. Tá? Então, a gente está desenrolando aqui com o financeiro, mas o financeiro está pressionando a gente. Então, corre lá, aproveita e adquira agora mesmo o seu curso. Tá? O Júnior está colocando aí, tá, o link do curso e o número do WhatsApp dele. Tá? O número é esse aqui, ó. 021-9702-99443. Manda uma mensagenzinha para ele, ó. Eu quero PM Ceará. Né? Manda uma mensagenzinha para ele, adiciona aí no WhatsApp e manda, porque a luz chegou, cara. A sua aprovação tá aqui, tá? Nos tornamos uma referência na parte, né, na área de segurança pública. PM São Paulo, PM Ceará, PM Pernambuco, PM Paraíba. Cara, falou em PM, falou em carreiras policiais, falou no Matemática para Passar. A gente sabe o caminho, a gente sabe o caminho, a gente tem conhecimento da banca. Então, vem estudar com a gente. Venha, né, para a gente chegar lá onde? Ó, no topo. Legal? Quero te ver fardado aí, final do ano. Beleza? Agora, vamos lá. Questões de prova. Segunda parte da nossa aula, né? Essa parte, ela é exclusiva para os nossos alunos, tá? A galera que faz parte do grupo dos 5%, tá? Daqui a pouco vai estar lá no seu curso, na parte de aulas do YouTube. Então, essa aulinha aqui é uma revisão, porque lá no curso tem a aula de raciocínio sequencial, né, mais conteudista, né, com mais detalhes, obviamente. Você vai ter acesso a essa aula, obviamente, que é uma revisão, podemos dizer assim. E vai ter acesso a essa segunda parte, que é questões de prova da FGV. Ou seja, foi uma maneira que a gente arrumou de estar sempre atualizando o curso. Já tem várias questões lá no curso. Você ainda vai ter acesso, com exclusividade, a essa parte. Então, mais um motivo aí para você se tornar aluno e fazer parte, abre a mãozinha, do grupo dos 5%. Beleza? Então, daqui a pouco vai estar esse conteúdo lá para você, exclusivo para você que é aluno. E agora é aquela mensagem, né, que a gente sempre deixa aí para você. Mas antes da mensagem, galera que tiver interesse, né, de pegar o resumo dessa primeira parte, tá? Galera que tiver interessada, tem que entrar para o grupo VIP, tá? Nós liberamos, né, obviamente, apenas a primeira parte. A segunda parte, ela é exclusiva para os nossos alunos. Então, se você quer ter acesso às minhas anotações, né, tudo que eu coloquei aí, tem que entrar para o grupo VIP. Beleza? Legal? Agora vamos lá. Olha a mensagem. Lembre-se, preste atenção, que o estudo é a estrada que levará você onde deseja chegar. Então, não é um gasto, é um investimento. Eu sempre falo isso. Com o teu primeiro salário de polícia, cara, você já vai cobrir aí lindamente esse investimento. Então, insista, persista e não desista. Entre em contato aí com o Júnior. Matemática é o quê? Ó, toca aqui, ó, para passar. Valeu, família. Um abraço.